Boa noite. Em grande expediente, Aristeu Dalalana pede apoio da administração à equipe do Passo Fundo Futsal. Essas pessoas pagam, tem um gasto de 10 mil reais por mês de aluguel do Capingui, né? Para a Série Ouro, o Capingui ainda é viável. Mas se for disputar uma Superliga Brasileira, que é o sonho de todos os passofundenses, já não dá mais para jogar ali. Feira do Livro pode ser visitada até o próximo domingo no Bourbon Shopping. Tem muita oferta legal, livros muito interessantes, com as promoções de até 80% de desconto. É a partir de agora. A Comissão de Patrimônio, Desenvolvimento Urbano e Interior promoveu uma reunião para debater a necessidade do município em ampliar os investimentos no esporte. Este tema também foi destaque no grande expediente do vereador Aristeu Dalalana. Na tribuna, o parlamentar relatou as dificuldades do Passo Fundo Futsal, que disputa a Série Prata. O Passo Fundo está entre as quatro melhores equipes da segunda divisão do futsal gaúcho. No sábado, o time começa a disputa das semifinais da competição. Se passar pela AGE de Guaporé, estará classificado para a final e conquista uma vaga na Série Ouro. A excelente campanha é resultado de um esforço coletivo de pessoas e empresas que mensalmente ajudam a manter as atividades. No espaço do grande expediente, o vereador Aristeu Dalalana lamentou que o clube pague aluguel do ginásio Capingui, quando poderia utilizar sem custos um espaço público. Que o município possa, de uma maneira ou outra, dar uma contrapartida para ajudar, porque é totalmente inviável, é sofredor o que aqueles diretores, o que aquelas pessoas abnegadas do esporte ali, que estão guerreando, lutando, fazer com que o futsal de Passo Fundo chegue ao mais alto patamar. Um grande sonho de equipe, diretores, os patrocinadores, quero aqui agradecer a todos os patrocinadores, agradecer a todas as pessoas que de uma forma ou outra ajudam o futsal de Passo Fundo, né? Capitaneado ali pelo presidente, o meu amigo, o Adílio. E lembrar que o sonho de disputar uma Superliga, a Série Ouro está bem próxima, né? E aí entrou essa conversa de Teixeirinha. Na verdade, essas pessoas pagam, tem um gasto de 10 mil reais por mês de aluguel do Capingui, né? Para a Série Ouro, o Capingui ainda é viável. Mas se for disputar uma Superliga Brasileira, que é o sonho de todos os passofundenses, já não dá mais para jogar ali. A reunião na Câmara aconteceu justamente para tentar encontrar uma alternativa para reduzir as despesas da equipe. Dalalana conta que uma das propostas é firmar uma parceria entre o Passo Fundo Futsal e o Esporte Clube Gaúcho. Atualmente, o ginásio municipal foi cedido por 20 anos ao Alviverde, que venceu a licitação. Conforme o vereador, a troca do piso é a única melhoria necessária para viabilizar o uso do local. A hora que alguém filmar aquele ginásio, Teixeirinha, por dentro, lotado, as pessoas não vão acreditar que a nossa cidade tem um ginásio igual aquele. Porque nenhuma cidade no Rio Grande do Sul no interior do Rio Grande do Sul, tem um ginásio igual ao ginásio Teixeirinha, né? A gente que teve a oportunidade de participar, de jogar, de assistir, a gente sabe que o ginásio Teixeirinha é lindíssimo. Esse ginásio é monstruoso de grande. Quando tu entra dentro assim, a pessoa que não é acostumada, agora tem as arenas do futebol no Brasil inteiro, ele é uma arena. Ele cabe mais de 8 mil pessoas dentro desse ginásio. Para tu ter uma ideia, o Vermelhão da Serra, que é um grande estádio, a capacidade dele é para 14, 15 mil pessoas. O ginásio Teixeirinha cabe 8 mil pessoas nas cadeiras. Então, é um troço grandioso, a cidade de Passo Fundo vai ganhar com isso. A situação daquele tablado, se ninguém atrapalhar na questão de licitação, é uma barbada para fazer. Aquele ginásio é maravilhoso, é triste tu ver na alma de todos os desportistas de Passo Fundo, aquele ginásio está parado, né? E a gente encontrou ali na direção do Gaúcho parceiros. A batalha do Passo Fundo Futsal para participar dos campeonatos profissionais foi citada como exemplo de determinação pelo parlamentar.
Para Dalalana, esta é uma nova chance que a cidade tem de voltar a fazer parte dos grandes do futebol de salão do Rio Grande do Sul. Por isso, ficou o apelo para que haja união entre os clubes. Seria muito, muito gratificante para nós, daqui um ano, dois, a gente ver essa congregação, o Gaúcho, o Ginásio Teixeirinha e o Futsal do Passo Fundense. Né? Então, esse é um sonho que a gente espera que se realize. E nada mais importante, o prefeito Luciano gosta muito de esporte. Né? Eu quero aqui agradecer, antemão, desde a criação da Secretaria de Esporte, que eu fui um guerreiro incansável para que se criasse uma Secretaria de Esporte desvinculada ao turismo, né? Para que ela tivesse ter mais espaço para trabalhar. E esse espaço foi se conseguindo, quero parabenizar o Giba pelo trabalho feito. E o Giba estava ali na reunião, dizendo que vai intermediar, tentar ajudar. Precisa se fazer alguma coisa pelo esporte. Esporte é a única coisa que os nossos filhos, nossos netos, as crianças precisam para estar num caminho decente, né? Que é benéfico para todos. E tomara que tudo dê certo e que a gente possa, num futuro, ter o esporte Passo Fundense brilhando como brilhou na Série Ouro, como brilhou no passado, e agora esses meninos aí que estão lutando, guerreando, bota o futsal no lugar que o Passo Fundo merece. Sobre a possibilidade do Passo Fundo Futsal utilizar o ginásio Teixeirinha para treinamento e jogos, o secretário de Esportes disse que precisaria de um parecer jurídico para afirmar se a prefeitura pode ou não investir recursos na reconstrução da quadra, já que o espaço foi cedido por licitação. De qualquer forma, Gilberto Belaver se comprometeu em marcar uma reunião com o prefeito em busca de apoio ao Passo Fundo Futsal. A primeira apresentação da cantata natalina está marcada para o dia 17 deste mês. E para conhecer todos os detalhes, Saulo Covatti recebe os organizadores desta festa no Momento Cultural de hoje. Tem um espetáculo ali na frente para o público. O público vê, aprecia, só que existe um staff numeroso na parte interna do colégio também, que não é menos importante, porque a coisa só acontece ali porque existe alguém nos dando suporte para que essa coisa possa acontecer na avenida. Né? Então, é muita gente envolvida. Assim, sem sombra de dúvida, nós poderíamos, assim, de forma geral, colocar, olha, nós temos mais de 2.000 pessoas envolvidas, né, na cantata, sem dúvida nenhuma. Entre os estudantes, eles já no início do ano, muitos chegam e dizem, olha, eu quero participar, não esqueça de mim. Lembra de me convidar, me coloque na lista, entende? Então, não é difícil encontrar os que queiram participar. Os próprios estudantes, as crianças, os pais, precisa de alguma coisa? Estou à disposição. Então, é muito bonito, é muito gratificante isso. E no próximo bloco você vai conferir uma reportagem especial sobre a Feira do Livro. O evento acontece até domingo no Bourbon Shopping. Sabe por que a amamentação é a base da vida? Porque o leite materno é muito importante, não só nos primeiros meses do seu filho. Os benefícios ficam para a infância, a adolescência e para a vida toda. Por isso, eu pretendo amamentar o meu filho até os 2 anos de idade ou mais, para que ele fique mais forte, mais saudável, mais resistente. A amamentação é a base da vida. Seu gatinho está com as vacinas em dia? A vacinação básica é fundamental para proteger o seu pet contra várias doenças. Nos gatos, a primeira dose deve ser aplicada aos 45 dias de vida. A segunda dose, 30 dias após a primeira, acompanhada da vacina antirrábica. O Compata recomenda o reforço anual das vacinas no seu pet. Fazendo isso, você garante saúde e segurança para você e seu bichinho. É intensa a programação da Feira do Livro, que acontece até domingo no Bourbon Shopping. E a equipe da TV Câmara foi conferir os principais atrativos da 32ª edição. A reportagem é de Ana Paula Koenemann e Eder Soares. Livros atraentes, prateleiras diversificadas e uma infinidade de eventos que mesclam exposições, atividades recreativas
e brincadeiras para a criançada. É assim que há 32 anos, a Associação de Livreiros de Passo Fundo mantém viva a tradição de unir em um só ambiente autores consagrados, leitores ferozes e apaixonados por cultura. Nós preparamos com muito carinho, é muito importante para Passo Fundo, a Feira do Livro. Estamos fechando o ano de atividades. Então a Feira do Livro, o Festival das Letras, o Festival do Livro e o Festival do Canto e da Poesia está aqui no Hipermercado Bourbon, no local da Feira do Livro, com a presença de muitas pessoas que vêm em busca do conhecimento, da cultura, da alegria, do lazer. Nós temos desde a terceira idade, da melhor idade, até a infância. As crianças são o melhor do mundo e nós vamos culminar com todas as idades presentes aqui durante todos os eventos, shows que vai ter e também com a conversa com os autores. Durante 10 dias, a feira é local cativo dos passofundenses. Por aqui é comum esbarrar com alguém degustando uma boa história em meio aos estantes. O primeiro livro assim, maior que eu li foi Harry Potter. Eu sempre fui apaixonada pelas histórias, inclusive quando eu não sabia ler ainda, os meus pais contavam, eles liam os livros para mim, para o meu irmão. E aí um dia eu acho que eu estava na primeira série, primeiro ano, e eu resolvi que eu queria ler eu mesma um livro maior que eu não tinha pegado ainda, para ler só os mais curtos, e eu fui lá e comecei. Ultimamente eu tenho lido bastante distopias, sabe? Mas distopias eu sei que eu tenho que apreciar com calma, porque são histórias bem densas e bem fortes. A minha dificuldade aqui na Feira do Livro é que eu me apaixono pelos livros, só que eu tenho vários que eu não tenho terminados e que estão lá em casa. E daí eu digo pra mim mesma, calma, vamos terminar primeiro os que estão lá em casa, depois vamos aqui. E tem ainda quem não se contenta com os títulos expostos, ao alcance das mãos e dos olhos. Obras que, na maioria das vezes, são sucesso popular. Eu busco as raridades, né? Aquelas obras que apareceram, desapareceram, sumiram e não ficou resquício nenhum, a não ser num sebo, em algum sebo ou em algum baú. E na Feira do Livro é possível encontrar esse tipo de obra, assim, garimpando? Sim, muitas, muitas, muitas. Hoje mesmo eu comprei 3. É. Mas tem muito mais por aí, tem muita coisa boa. E a alegria fica completa quando encontramos a obra dos sonhos por um valor camarada. Afinal, melhor do que levar um livro para casa é levar vários pelo preço de um. A gente está com bastante promoções, a gente tem muita oferta legal, livros muito interessantes, bastante assim, livros que a gente tem com saldo também, que tem com as promoções de até 80% de desconto. Assim, o cliente que vier, quem vier realmente fazer a visita na Feira do Livro, que vier nos prestigiar, vai ser surpreendido com muitas promoções e muitos livros interessantes. Eu vejo assim, ó, o pessoal procurando muito livro de literatura em geral, né? Muito romance, assim, alguma coisa mais tranquilo para o momento, para uma leitura mais amena, né? E mais o setor da autoajuda também, a psicologia, a espiritualidade também, sabe? Aproveitando, o pessoal está realmente focado bastante nesse sentido, assim, mais de procurar algo que venha trazer algo assim mais para a essência da pessoa. A abertura oficial da feira aconteceu no dia 1º de novembro e contou com a participação dos homenageados da 12ª edição e de autoridades. Através da Feira do Livro, nós conseguimos com que os jovens, as crianças, se interessem pela leitura. E a leitura é cultura, então eu vejo sim que é muito importante e, na verdade, o Poder Legislativo participando do evento, nós temos que agradecer as pessoas que se envolvem nessa feira, desde os que organizam, dos escritores, das livrarias, de quem traz os livros para cá e do público que vem prestigiar e vem adquirir os livros. Então, é um evento muito importante para a cidade, demonstra que Passo Fundo é a cidade nacional da cultura, da literatura, do folclore, e porque temos pessoas que nem eles aqui que estão organizando esse evento hoje. A Feira do Livro é muito importante, porque ela complementa o que é feito na jornada, ela tem um apelo e um viés mais comercial, mas ela é mais uma oportunidade que nós temos de
fazer com que a cidade conviva com o livro, com a leitura, com a literatura. Uma longa e qualificada programação, convidando a todos os passofundenses para que se aproximem do livro, toquem nos livros, convivam com os livros, leiam os livros e vivam a magia que só um livro pode permitir que a gente experimente. Em 2018, o título de Amigo do Livro ficou com a biblioteca da Escola de Ensino Fundamental Gumercindo dos Reis. Maria Helena Bier Troglio foi escolhida como educadora emérita homenageada. E o patrono da feira é o escritor, poeta e publicitário gaúcho Luiz Coronel. O livro é sua majestade. O ser humano não cabe em si. Ele precisa transbordar para o seu depoimento em que ele bota os seus sonhos e os seus conflitos. A arte não é nada mais que um grito querendo romper a eternidade. A função da arte é encantamento e depoimento humano. Muito da arte se perde dentro desse conceito de entretenimento que é apenas entreter as pessoas. E é nessa circunstância que o ser humano emburrece. Mas de vez em quando surgem livros que são verdadeiros despertadores da alma. Eu estou lendo um livro, 21 Ideias para o Século XXI. Eu estou vendo como tem coisas que eu preciso saber. Eu que já li uma biblioteca. Então a cidade aqui que tem a jornada de cultura, que cultua o livro, que elege-se como cidade do livro, zela para que o livro mantenha-se em pé. E tem que trazer desde a pequena infância a mãe lendo para os filhos na beira da cama, o colégio, a professora lendo poemas. Coloquei as crianças a recitar meus poemas ali, dando risada, brincando, dançando. E mostrar que a arte é encantamento e depoimento humano. O evento segue até o dia 11 de novembro com entrada de graça a partir das 9 horas da manhã. E vale destacar que ao longo do dia é possível conferir espetáculos culturais no palco principal, como a apresentação da Big Band da UPF. E estas foram as informações do Jornal da Câmara de hoje. Obrigada pela sua companhia, uma boa noite e até amanhã.